A dança das folhas douradas deu lugar ao sussurro gelado do vento. O outono se despede, deixando em seu rastro a nostalgia do calor e abrindo caminho para a estação que traz consigo o aconchego das lareiras. Com a chegada do solstício de inverno nesta quinta-feira, oficialmente iniciamos a estação mais fria do ano. Em uma entrevista com o engenheiro agrônomo Ronaldo Coutinho, ele compartilha previsões sobre o que podemos esperar para este período. Nós estamos indo para o dia mais curto do ano, né, que é o solstício de inverno. No inverno, na prática, ele começou ali na metade de maio e vai até final de agosto, início de setembro. E esse ano ele está bem atravessado, né? Como a Laninha demorou para começar a se instalar no Pacífico, atrasou toda aquela perspectiva de o frio chegar com mais intensidade agora. Ele até chegou. Nós tivemos ali 3 semanas de temperatura mais baixa em maio, voltou a esquentar agora em junho, e semana que vem volta a esfriar. Então vai ser esse ritmo, altos e baixos na temperatura e chuva bastante irregular. E a Laninha vai começar a se instalar de vez agora de julho para frente. Para a região sudoeste do Paraná, o frio será mais intenso. Para vocês, o inverno é mais frio, né? Vocês estão na parte mais fria do Paraná. Então aí a condição de geada, de frio mais constante é maior do que, por exemplo, o norte do estado. Então, o pessoal do trigo, por exemplo, vai ter problema com geada tardia, as lavouras de verão também, que esse ano está mais atrasado, o frio vai sair mais atrasado também, o lado ruim da Laninha, a chuva fica muito irregular. Mesmo agora, né? Vocês estavam 3 semanas sem chover e em 2, 3 dias choveu mais de 120 milímetros. Então, essa é a característica da Laninha. Frio, calor alternados, em final de inverno, primavera mais frio que o normal, geada tardia e chuva muito irregular. A influência do clima na agricultura é crucial. Pode impactar positiva ou negativamente o crescimento e desenvolvimento das plantas. Ter uma previsão do que esperar para o inverno pode ajudar os produtores a se prepararem e evitarem possíveis transtornos. Na agricultura, sempre, independente de Laninha, El Niño, neutralidade, sempre escalonar o plantio. Nunca plantar tudo de uma vez só. Porque normalmente, muitas vezes tu consegue até os 3 plantios dar certo. Mas normalmente um fica para São Pedro e os outros 2 ficam para o agricultor. Dificilmente a pessoa perde os 3. Pode, mas não é comum.